o presidente do Supremo Tribunal Federal, STF, Luiz Roberto Barroso, recentemente fez uma declaração contundente que pode mudar o cenário das redes sociais no Brasil. Em uma entrevista ao jornal Metrópolis, Barroso afirmou que qualquer plataforma de rede social que desrespeite uma ordem judicial deve ser impedida de operar no país. Ele enfatizou a importância do cumprimento das leis brasileiras pelas empresas que atuam no Brasil, citando o exemplo do Telegram, que se viu forçado a ceder à pressão do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, em situações anteriores. Em cada país se aplica a lei daquele país. Está no Brasil, tem que cumprir as regras do direito brasileiro, declarou Barroso, lembrando do caso em que o Telegram removeu conteúdos neonazistas na Alemanha sob ameaça de bloqueio. Enquanto isso, o ministro Alexandre de Moraes continua a ser foco de atenção. Desta vez, ele teria utilizado o Tribunal Superior Eleitoral, TSE, para investigar manifestantes que protestaram contra magistrados da corte durante uma viagem a Nova York, em 2022. Essa nova investigação, revelada pela Folha de São Paulo, levanta questões sobre o uso do TSE para coletar informações fora dos procedimentos tradicionais, utilizando a Assessoria Especial de Enfrentamento à Desinformação, AED. A situação se torna ainda mais complexa com a recente decisão da rede social X, que anunciou o encerramento de suas atividades no Brasil, alegando que Moraes teria ameaçado prender funcionários da empresa que atuam no país. Esse movimento marca um novo capítulo nas tensões entre o STF e as plataformas de redes sociais. O senador Ubiratã Sanderson, PLRS, representante da oposição ao governo Lula, entrou em cena ao solicitar uma audiência na Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado, SECO. Sanderson busca investigar as mensagens trocadas entre agosto de 2022 e maio de 2023, expostas em reportagens recentes, e alega que essas revelações mostram indícios de crimes graves, incluindo abuso de autoridade. Ele também sugere que outras possíveis irregularidades envolvendo autoridades do sistema de justiça criminal brasileiro precisam ser apuradas. Esses acontecimentos destacam uma crescente tensão entre o Poder Judiciário e as plataformas digitais, com implicações profundas para o futuro das redes sociais no Brasil. Se ainda não se inscreveu, já se inscreva, afinal conhecimento é poder. E curta nosso vídeo para chegar ao alcance de mais pessoas e deixar todo mundo bem informado.